Sunny, seja minha guia. Apóstolos, marchamos em breve. Chegou a peça que faltava. Bem-vinda, Eivor. Senhor, isso parece um acampamento de guerra nórdico. Vários homens bem robustos. Frutos do seu trabalho, Eivor. Os reis que você ajudou enviaram homens e suprimentos como tributo. Tem minha gratidão. Agradeça após a batalha iminente. Verdade. Seu primo aguarda dentro da tenda de comando. Irei em breve para planejarmos nosso próximo passo. Ah, Eivor, quem diria? Eu no conselho de guerra do Flan. Nada mal para um viking, não? Ganhou a confiança dele? Eu não diria isso, não. Ele acha que não sou flor que se cheire. Mas ele precisa do meu exército e me aguenta. O cheiro é inegável. Vikings fedem. Meu rei. Estamos prontos para desferir um golpe duro em Eilid. Mas nossos inimigos estão em alerta e vão reunir reforços. O castelo de Cachelor divide Ulster de Connacht. Conquistá-lo deixaria as regiões isoladas. Cachelor é o caminho que dá acesso ao norte. É uma fortaleza imponente construída em cima de um penhasco íngreme. Mas por isso mesmo, senhor, conquistá-la nos custaria muito caro. Perder homens é um preço bem pago. A vitória trará muitos outros à nossa causa. Cuidado, rei. Sua ambição pode ofuscar a sua razão. O que você aconselha, Eivor? Astúcia em vez de audácia. Um espião solitário entra e quebra as travas do portão. E então os soldados invadem. Vale a tentativa. Você parece ter bom juízo para isso, Eivor. Escolho você para ser essa espia solitária. Eivor? É um bom desafio. Temos uma batedora perto do castelo. Talvez ela possa ajudar.
O que você está vendo? Essas defesas poderiam deter os deuses. Preciso tomar cuidado agora. Ei, você é a batedora do Flan? Quanta coragem a sua para perguntar isso neste lugar. Sim, eu sou. Como eu poderia entrar no castelo? Só você? Dá para tentar escalar as muralhas, mas seria muito arriscado sem apoio. Tem algum jeito de eu entrar sem ser vista? Deve haver um caminho no subsolo. Pedreiros reforçaram as muralhas por lá. Um viking astuto usaria o aparato dele para achar uma passagem. Eu sou essa viking. Falta abrir os portões para o Flã e o exército.
feito de bravura, Eivor. Castelor será nosso. Eivor, estou na sua retaguarda. Conto com você, primo. Meu Deus. Vai, avança. Me ajude a abrir isso. Agora é só você pegar. Saqueie o castelo. Como it. Como eu. Agradeço, Eivor.
Islante, pela nossa boa luta e pelo sangue bem derramado. A Irlanda! Skoll! Ah. Mais um copo, meu rei. Onde está a nossa poetisa da corte? Isso merece uma canção? Eivor, é crucial que você fale com ela. Kiara? Ela está aqui? Eu dei as boas-vindas a ela. Ela sustentará a minha glória por toda a Irlanda. Cada vila e aldeia vai ecoar as canções dela. E você, Eivor, com sua visão aguçada, pode detalhar minha valentia. A valentia de todos os meus soldados, para ela compor uma balada. Eu darei sua mensagem a ela, ó rei valente. Bard, você merece mais bebida. E você também. Volte para outra rodada antes que a noite acabe. Daí ele veio para cima de mim com o fogo do inferno nos olhos. Claro, claro que sim. Eu vi acontecer. E eu só tinha um pedaço de pau. Segurei ele na diagonal e esperei pelo melhor. Eu tentei ajudar, mas eu estava longe mesmo. Ele me atacou e fez um pedaço de pau virar fiapo. Ele me agarra no pescoço, dá pra dar golpe imortal. Engraçado. E ele disse, é você, Ronan. Ele me conhecia. Você canta com convicção. É a canção de luto de Liafol, aquela pedra antiga que você viu na coroação. Aquela pedra, ela parecia... Ela... Diz a lenda que aquela pedra trará infortúnio. Mas a canção diz que se a Irlanda correr perigo, a pedra trará uma tempestade de milagres. Qual a origem da sabedoria desta canção? Eu não sei, mas a minha mãe a cantava. E a mãe da minha mãe também cantava. E a mãe dela, e a mãe dela. E assim até a primeira mulher da ilha. O som dessas palavras lembra meu vínculo com meus ancestrais e com este solo fértil. Você tem sorte. Eu deixei minha terra para trás. Não é preciso sair da nossa terra para senti-la mudar. Por isso estou presa nessa corte fazendo um papel de cabra dançante. Mas você pode partir a hora que você quiser. Eu posso. E vou... Mas não antes de Flan governar toda a Irlanda. Ele é um homem tão grandioso assim? Ele entende que um rei deve ser rei de todos. Mesmo eu sendo pagã, ele fez de mim a poetisa da corte. Ele respeita as tradições. Eu admiro sua paixão. Eu agradeço por isso. Nem todos são tão simpáticos. Cuidado para não depositar toda a sua esperança em uma pessoa só. Ah, aquele homem, ele tem seus defeitos. Mas ele pode punir a ilha e proteger o meu povo. Ah, eu já ia esquecendo. Flame mandou aqui para te lembrar da canção dele. Ele não precisa se preocupar. Eu sei do meu dever. Se for tão gloriosa quanto foi bela aquela canção, é certo que Flame ganhará muitos seguidores. Boa noite, Eivor. Vejo você pela manhã. Boa noite, Kiara. Uma bela manhã. Bard me pediu para voltar e encontrá-lo ontem à noite. Preciso me desculpar.